Por que eu travo para falar sobre as minhas emoções? Muito provavelmente, e é uma hipótese mesmo, porque você atribui a falar sobre esse tema, que é emoções, grandes emoções. Como assim? Vamos supor que eu tenha que falar sobre. Deixa eu pensar aqui. Sobre dirigir, tá bom? Mas eu não gosto de falar sobre dirigir. Quando eu vou falar sobre direção, eu fico tensa. Porque, nossa, é um tema que me deixa ansiosa e não sei o que. Por que que me deixa ansiosa? Por que que me deixa assim, sem controle, né? Por que que você trava? Porque quando você trava, você não tem controle das suas emoções. Porque elas estão enlouquecidas dentro de você. Detalhe: você precisa controlar as emoções, senão você vai continuar travando. E o problema de você travar e não se apresentar em público de forma impactante é. Primeiro, você vai perder oportunidades profissionais. Sim, para um profissional crescer e se destacar, ele tem que se mostrar. Ele tem que falar diante de um público. Ele tem que defender as suas ideias. Ah, então tudo bem. Então eu vou lá e agora eu vou começar a falar. Tá bom, mas você vai falar de qualquer jeito? Pode ser até pior, né? Pode, porque daí a pessoa vai descobrir que você não manja mesmo, que você é um amador. Então você precisa destravar isso daí, estar no domínio das suas emoções. Agora, por que que é sobre. Quando eu falo sobre emoção que eu travo, poderia ser quando eu falo sobre dirigir, poderia ser quando eu falo sobre sexo, poderia ser quando eu falo sobre política, poderia ser qualquer assunto. Mas é porque você atribui a esse assunto específico mais emoção do que você deveria. Então não é o assunto em si que tem esse poder, é você quem está dando esse poder para o assunto. Então a minha pergunta é para você, qual é o significado que você atribui a falar sobre emoções? Porque tem pessoas que falam sobre isso numa boa. O significado que você está atribuindo está te sabotando. Para com isso. Para com isso. Chega de sabotagem, minha gente. Deixa aqui, ó. Chega. Bota aí nos comentários. Hashtag chega. Basta. Chega. Chega de sabotagem e você está se sabotando.